Melhor então para o João Neto. É o primeiro tempo da partida. Uma vitória pode colocar o Jaraguá ainda mais próximo dos líderes. Dominou, tentou. Olha a perna esquerda para o meio para fazer golaço! Jaraguá! Eca, coloca pro fundo da rede, faltando 18 minutos, 18 segundos para acabar o primeiro tempo. Reveja mais uma vez, recebeu açucarado do capitão Leco, desfaz e me abraça, ele joga beijinho pra torcida. Eca, marca! 1 para a equipe do Jaraguá Futsal, 0 para o Tubarão, sai na frente a locomotiva amarela. Faltas coletivas, apenas uma falta cometida por parte da equipe do Jaraguá Futsal. O mesmo número cometido, uma falta também. Olha o giro bonito, Thierry. Demorou, sobrou de bicuda. Gol! Felipe! Faltando 8 minutos, 16 segundos para acabar o primeiro tempo. Felipe, a bola se apresenta para ele, a torcida gosta, sorri. Reveja mais uma vez, aqui não, de bico tradicional, rasteirinha para o fundo da rede. Gustavo nada pode fazer, ele levanta, comemora. Felipe, Jaraguá Futsal 2, Tubarão 0. Se inscreva no canal do YouTube do Jaraguá Futsal e torça pela locomotiva amarela na Liga Nacional 2023. 18ª Copa de Pio. Inscrições abertas até o dia 5 de julho. Olha o Neto, chegou, pintou mais um. Felipe! 9 minutos, 59 segundos, a torcida de pé aplaudiu o garoto Felipinho. Refecha mais uma vez o Neto de primeira, bola pegou no atleta do Tubarão, sobrou. Felipinho não tem nada a ver com isso, ele diz, eu tô aqui pra colocar pro fundo da rede. Corre pro abraço, comemora, vibra a torcida da locomotiva amarela. Amplia no marcador aqui na Arena Jaraguá. Felipinho, número 33, 3 para a equipe do Jaraguá Futsal, 0 para o Tubarão.